Maravilhosa. Sabe pra quê? Pra convidar todo mundo pro dia 30 de julho comemorar os 193 anos da imigração alemã no Brasil, com o espetáculo Til Tapa Sacassata Final. Tudo bom, Xande? Tudo bom, Paty? Tudo ótimo. E coisa boa, né? Começar assim, sempre com os amigos, com alegria. Bom demais. E aqui, né? Nessa mesa linda também. Tudo certo. Querido Maurita Hunzica. Escuta, Maurita, como tu tá? Tudo bem, é muito bom estar compartilhando esse momento com vocês, hein? Que bom! Ai, o Gilberto! Ah, escute, Gilberto! Gilberto que logo vai estar na tua irmãos aqui com a Xande, viu? Uhum, sabe por quê? A Krause Assistencial vai vir pra cá. Tudo bom? Tudo bem, Herta. É um prazer estar aqui com vocês hoje. Ai, o Miguel. O Miguel sempre abre as portas pra gente. Como eu vou gente flash pia isso? Eu vou tomar tudo depois, né? Ó, oh, vamos tomar um pizza. Escute, Miguel, tia. Fala, Srite, tudo certo? E a cerveja não é só pra você, tia Herta, é pra todos nós. Ai, todos? Mas só tem duas, né? Nós vamos tomar todas. Encontro com a Herta hoje aqui pra comemorar os 193 anos da imigração alemã, onde nós vamos estar no dia 30 de julho no Teatro Fevale. Uma tarde linda, maravilhosa. Será que vai estar tudo certo? Eu não sei, porque o Nene e o Miro, eles estão por aqui. Eles eram pra ter vindo fazer o cravamento de como, né? Oh, olha lá quem vem. Vem pra cá. Sim. Tá gravando. Vem mais. Nós viemos aqui pra caçar o Tiltapas. Agora a gente não pode dar entrevista, porque ali atrás tem um mato muito bom, que tem bastante Tiltapas ali. E tem uns barulhos ali que eu acho que tá cheio. Tem bastante Tiltapas ali. Oi, eu posso pegar uma cuca e uma rosca? Pra caçar o Tiltapas? É pra mim mesmo. Ah, pra ti? Ô, querido! No próximo programa a gente faz umas linguiças de Tiltapas pra botar. Tá bom. Agora a gente vai indo lá. Ô, vocês vão junto com nós? Vamos. Vocês têm cara de que gostam de caçar o Tiltapas? Ele sabe segurar no saco bem pra abrir, pra pegar ele. Ah, tem que ter música? Sim. Ah, tem música. Então tem que sair tocando. Toca a música! Ei! Mãe! Muito bem! Paty, fala um pouquinho. Paty, que é diretora, tá, do Teatro Favale. Fala um pouquinho pra nós dessa importância de levar a região, essa questão toda da imigração alemã lá no Teatro Favale, numa tarde linda, maravilhosa. Fala pra gente lá, pro pessoal de casa, né? Sim, em primeiro lugar, muito obrigada pelo convite e sempre por pensar no Teatro Favale como palco pra gente divulgar a nossa arte, a nossa cultura e reunir a nossa gente. O programa, o teu programa, Herta, é muito bacana porque atinge a nossa região, é focado nas pessoas que frequentam o nosso espaço e o Teatro Favale está sempre de portas abertas, né, para essa troca. E comemorar a imigração, né, a chegada dos imigrantes alemães no Brasil é fundamental,
porque nós temos essa cultura maravilhosa, não só na gastronomia, né, na dança, na música, mas nas pessoas. E na cultura do Tiltaps, eu tô louca pra ajudar eles a caçar também. Ah, tu vai depois. É, então é muito, muito importante. O Teatro Fevale, esse ano, completa 6 anos. E a gente tem uma trajetória sempre de shows de grande porte, nacionais, internacionais. E agora, né, quando que a gente já está mais consolidado, o público já sabe onde a gente fica, ali na RS 239, na Universidade Fevale, no pé da serra. O público já se apropriou do espaço, então agora, mais do que nunca, a gente tem que olhar para a nossa gente e fazer os eventos da nossa terra, porque a globalização é isso, é a gente valorizar o local com essa linguagem universal, né? E o trabalho que a Curto Arte realiza é incrível e as portas sempre, sempre vão estar abertas. Que bom, Gilberto, a Krause Assistencial, primeiramente eu quero agradecer a Hunsrick, a Krause Assistencial, o Andreas Ardo Consórcio Erval, a União FM, o Teatro Fevale, todos vocês parceiros nessa coisa maravilhosa em comemorar nada mais, nada menos do que 193 anos de uma história. Gilberto, como é que é essa coisa de participar? Eu, primeiramente, parabéns, participar das questões culturais, se envolver, que coisa boa, né? Obrigado mesmo de coração que está junto nesse projeto maravilhoso. Para a Krause, né, que é uma empresa oriunda de imigrantes alemães e tal, né, existe desde 1922, então tem uma longa história, e está entrando agora em Dois Irmãos, né, com um projeto novo, tendo a Hertha, né, como parceira, para nós é um grande prazer, né? E eu acho que a cultura cada vez mais precisa ser cultivada, né, pelas pessoas, incutida, né, as pessoas terem mais acesso à cultura, e a gente poder apoiar o teu projeto dentro de uma região alemã é muito legal. Que coisa boa. O Miguel da Hunsrick, o Maurício da Hunsrick, olha que coisa maravilhosa. A gente está falando dos 193 anos da imigração alemã, e o nome da cerveja, nada mais, nada menos, é que vem oriunda de uma região da Alemanha. Olha que coisa maravilhosa manter isto, né? A gente nunca pode esquecer quem a gente é, de onde a gente vem e para onde a gente quer ir. E a Hunsrick já está fazendo isso, em lembrar para a gente de onde a gente vem só com a questão já de ter um nome, Hunsrick, a cervejaria Hunsrick, já para nós é um presente. Miguel, a importância de estar junto nesse projeto no dia 30 de julho, lá no Teatro Fevale. E vai ter cerveja lá, queridos! Hertha, assim, para a Hunsrick sempre... A história da Hunsrick, ela está associada à origem alemã. Então, como você já falou, nós estamos... A marca Hunsrick, a cerveja Hunsrick, ela tem tudo a ver com aquilo que está se comemorando agora em julho, que é os 193 anos da imigração alemã. Então, com certeza, as pessoas que vieram, fizeram essa colonização, elas tiveram uma pitada de cerveja sempre, porque a cerveja na Alemanha já vem de muito mais tempo, e nós, na Hunsrick, seguimos esse espaço, eu e o Mauri, e a gente teve, quando a gente foi fazer um nome, nós queríamos ter uma história por trás. E quando você fala do Hunsrick, fala da imigração alemã, você tem uma história para contar. Hoje talvez não possa ser tão importante, mas amanhã depois você pode montar toda uma estrutura em cima da cervejaria, em cima da cerveja, contando uma história. E quando você tem uma história, você com certeza, você olhou para o passado, está olhando para o presente e vai olhar, que nem você falou, para onde você quer ir. Então hoje a Hunsrick tem uma história para contar, está associado a alguma história, e eu acho que é muito importante, Mauri, Miguel, Hunsrick, está apoiando esse projeto Caçando Tiltaps. Então para nós também é uma... Por ser de Dois Irmãos, berço da colonização alemã, nós queremos estar junto no Teatro Fevale com os outros parceiros. Ela falou que a Fevale hoje tem 6 anos e a gente já foi várias vezes assistir shows. Que bom que o Vale dos Sinos tenha uma casa de espetáculos como a Fevale tem, para inserir o projeto Caçando Tiltaps,
e levando a cerveja Hundsic no dia do evento lá, e nós sermos, não apoiadores, mas sendo um incentivador desse projeto. Que coisa boa. O Mauro, me disse uma coisa. Eu sei que é uma coisa maravilhosa poder fazer. Hoje vocês já estão em vários lugares aqui no Rio Grande do Sul. Aliás, a cerveja Hundsic já ganhou prêmios de melhor cerveja. E está junto com a gente nesse projeto lá no Teatro Fevale. Gente, vai ser uma tarde muito bonita. Pode chegar cedo lá. Até 7 horas já pode chegar. Vai ter grupo de tanques, o Baumschnatz, o Goral Erval. Vai ter Pantinha, vai ter Jops antes, durante e depois. Não, durante a parte não vai ter chá, mas não faz mal. Antes vai ter. E daí tem um espetáculo e depois vai continuar o Chopp e Tanks. Mauri, qual é a importância de estar lá junto com a gente nesse projeto maravilhoso? Bom, para nós é de extrema importância, porque é cultura, é história, e a gente sempre teve essa preocupação como cervejaria de envolver isso, envolver um pouco de cultura, um pouco de história. E nós é muito mais do que produzir cerveja, é um hobby, é algo que a gente curte, é algo que nos fascina, então, enfim, o próprio nome tem uma ligação muito forte com a história e principalmente a cultura germânica, a história dos imigrantes, e, enfim, para nós a gente quer enfim, fica muito feliz em estar envolvido e estar participando desse momento que comemora um pouco da nossa cultura, da nossa região. Né? Muito bem, mas eu quero saber deles aqui. Depois eles vão lá caçar Tiltabs, nós vamos cravar. O Mio e o Nene vão ensinar eles a caçar o Tiltabs. Chipé, já caçou Tiltabs? Nunca cacei. Não, esse bicho é difícil de pegar. Tô com medo dele. Não precisa. Não, ele não morde, não. Se tu pegar ele, tu convida nós ir na tua casa jantar, tá? Tá bom. Pode ser? Pode deixar. Miguel, já caçou o Tiltabas? Não. Não também? Meu Deus, bate! Vai ser a primeira vez. Primeira vez? Gente, depois do final do programa, nós vamos fazer um gravamento, nós vamos botar tudo aqui, eles vão caçar o Tiltabas. Será que a Pantinha ainda tá aí? Porque já estamos terminando o primeiro bloco, é verdade? Meu Deus, Maurício, já caçou o Tiltabas? Não, vamos descobrir hoje. Que coisa boa. Hã? Eu quero só reforçar aqui, então, que no dia 30 de julho, a partir das 5 da tarde, uma programação intensa antes da apresentação da caçada do Tiltabs. Então, a partir das 5 da tarde, às 19 horas está marcada então a peça e depois o baile segue. Quero ver o último a sair lá e se divertindo e tomando. Eu tenho que aprender a falar direitinho. Hundstrick. Isto. Mas, Miguel, nós temos que servir uma cerveja aqui. Enquanto a Pantinha está se preparando para entrar. É. Vamos fazer um servimento aqui. Alex, pega aqui, ó, como faz isso. Na verdade, o Miguel tem que servir assim. Olha que chique. Muito. Sempre primeiras damas. Como só tem duas damas, então nós dois primeiro, né? Querido, estamos terminando o primeiro bloco desse programa maravilhoso aqui na Hundstrick, em Dois Irmãos. E vamos lá, gente. A Kraus Assistencial, Andreas Arno Consórcio Erval, a Hundstrick, a União FM, todo mundo junto com a gente no dia 30 de julho. Já vamos, nós vamos para os apoiadores culturais, já voltamos. E a Pantinga, tem que terminar com a Pantinga, Alex, segura as pontas. Entra, Pantinga! Ei!